Meu nome é Flávia Miranda, sou coordenadora do Instituto Tamanduá. O Instituto surgiu em 2005 com a missão de conservar as espécies de xenartras da América Latina. Os xenartras são os tamanduás, os tatus e as preguiças. E esses mamíferos exclusivos da América Latina que têm mais de 65 milhões de anos. Então hoje o Instituto tem 3 bases, trabalhando com diferentes espécies, né, no Pantanal, na Mata Atlântica, no Piauí, e na Bahia, com a preguiça de coleira. Nós começamos a pesquisa com o tamanduaí em 2006, levantando as informações dos animais da Mata Atlântica nordestina. Em 2009, aconteceu um fato bem interessante no Delta, onde a gente recebeu a notícia de que existia a espécie naquela região. E foi muito interessante que a gente partiu para uma expedição e encontrou realmente essa espécie tão linda e diferente dos outros tamanduás. E foi assim que a nossa equipe passou a trabalhar no Delta do Parnaíba, um dos lugares mais importantes para essa espécie de tamanduá, porque é a ponte entre a Amazônia e a Mata Atlântica nordestina. Então, hoje a gente já sabe que essas populações têm mais de 2 milhões de anos e que esse mangue é extremamente importante não só para essa espécie, mas para outras espécies de mamíferos, aves e de toda a biodiversidade que ali habita. Em junho de 2021, a gente recebeu um chamado do Ibama que um morador de Parnaíba tinha entregue um tamanduaí lá na base do Ibama de Parnaíba. E quando a gente chegou lá, a gente viu que aquele indivíduo ele estava muito debilitado. Então era um indivíduo muito magro, ele tinha sinais de que realmente tinha alguma coisa errada com ele. E a gente precisou fazer a reabilitação desse indivíduo, que provavelmente em poucos dias ele iria a óbito. Durante esse processo de reabilitação, a gente percebeu que o Ioiô ele estava muito habituado à presença humana. Então, como a gente alimentou ele durante esses 2 meses praticamente na mão, dando uma madeira para ele se habituar à alimentação que a gente chama de artificial, que não é a alimentação dele na natureza, ele se habituou muito e a gente percebeu que sim, se a gente soltasse esse animal na natureza, ele poderia procurar abrigo dentro da casa de alguém, poderia ser morto por um cachorro, por um gato, até mesmo por uma pessoa, se a pessoa visse ele. Muita gente confunde ele com o filhote de tamanduá mirim. Então, seriam várias ameaças que a gente poderia ter para o Ioiô. Então, a gente percebeu que era a hora da gente, né, ter um tamanduá sob cuidados humanos para a gente fazer conservação. A parceria com o Instituto Tamanduá começou alguns anos atrás com outras espécies de tamanduá. Hoje estamos dando o primeiro passo nesse projeto de conservação do tamanduaí, que é a menor espécie de tamanduá do mundo. Quem vai iniciar esse projeto aqui na nossa instituição é o Ioiô, um indivíduo que chegou de resgate para o Instituto na base do Delta do Parnaíba e por não haver a possibilidade de reintroduzi-lo na natureza, foi pensado em unir as pesquisas tanto in situ quanto ex situ. E por isso que ele está vindo para cá, para que a gente possa conhecer um pouco mais sobre a espécie, no futuro conseguir uma fêmea para esse animal e reproduzir a espécie sob cuidados humanos para que tenhamos uma população viável para uma reintrodução no seu habitat natural. Então é o único indivíduo da espécie sob cuidados humanos, mas com uma extrema importância, porque ele vai ser o que vai dar início a todo esse projeto que está somente no começo. O tamanduaí está categorizado como não ameaçado, né? O que é isso? Ele, dentro da lista do governo brasileiro, ele não é uma espécie onde a gente tem que estar colocando ações de conservação. Mas isso é porque a gente tem pouca informação, não que ele não esteja. Então, por isso a importância de trabalhos de conservação que a gente fala in situ, quando se trabalha em campo, e ex situ, quando se trabalha em cativeiro. E o que a gente está fazendo hoje aqui é isso, é linkando, unindo os dois trabalhos de conservação para preservar uma espécie que ainda é desconhecida. Foi quando a gente já tinha conversado com o nosso parceiro Zooparque de Itatiba, porque ele já tinha recebido a bisnaga, a tapioca, e a gente confia muito no manejo deles, então foi quando a gente propôs de fazer essa parceria em conjunto para fazer o programa de conservação do tamanduaí em cativeiro. Pensando na qualidade de vida, no bem-estar do animal, eu vim para cá para conhecer o animal, para conhecer o manejo, conhecer o habitat natural desse animal, para que lá a gente pudesse desenvolver um ambiente, desenvolver um recinto que fosse o mais parecido possível com o habitat natural dessa espécie. Né? Então não é simplesmente manter o animal ali no zoológico para exposição ou para exploração, como algumas pessoas dizem. Né?
O zoológico tem uma função também de educação ambiental, de conservação das espécies, espécies ameaçadas. E por que todo esse preparo? É um trajeto muito longo. A gente saiu de Parnaíba, no Piauí, a gente foi de carro até Jijoca de Jericoacoara, que é onde fica o aeroporto. Dali, a gente pegou um voo para Guarulhos, em São Paulo. De São Paulo, a gente fez outro transporte terrestre, de Guarulhos para Itatiba. Então, se a gente for pensar, são muitas horas de viagem para um animal que nunca fez um percurso tão longo. Então, a gente sempre visa, né, o bem-estar e a segurança dele. Boa tarde, senhoras e senhores. Hoje temos um convidado especial a bordo no nosso compartimento dedicado aos animais, o jovem Ioiô, um tamanduá que faz parte da menor espécie de tamanduá do mundo. Ele foi resgatado pelo Ibama e está ganhando uma nova vida, saindo do Instituto Tamanduá para participar de um importante projeto de conservação do zooparque em Itatiba. Meu, ele é muito pequeno. Que bonitinho, velho. Olha isso. É muito pequenininho. Olha isso. Me chamo Sérgio, sou um dos cuidadores aqui do Zooparque Itatiba. O preparo do recinto do Ioiô, a gente já tem um espaço pronto, tinha um espaço pronto aqui, o quadro pronto, né, do recinto. E a gente precisou adequar tudo isso para esse animal. E foi um desafio, mas a gente vai aprendendo no dia a dia, como onde ele vive, a altura dos troncos, o tipo de tronco que ele se adequa melhor, o espaço que ele vai precisar, a temperatura, a umidade, onde ele vai comer, onde ele vai. Então, é um desafio, mas eu acredito que vai funcionar assim. Foi preparado com muito carinho e eu acredito que vai dar tudo certo. O tamanduá é uma espécie muito carismática, mas pouco conhecida. E aqui no Zooparque você vai ter a oportunidade de ver o animal de pertinho e saber mais informações sobre ele. Além de conhecer as outras espécies de tamanduá, que seremos o único zoológico que manteremos as três grandes espécies sob cuidados humanos. Tamanduaí, tamanduá bandeira e tamanduá mirim. Então, se quer conhecer um pouco mais sobre as espécies, sobre esse grupo tão interessante, venha nos visitar. Com esse projeto de pesquisa do tamanduaí aqui no Delta do Parnaíba, nós conseguimos desenvolver teses de mestrado, fazendo ciência, entendendo a ecologia da espécie, entender qual a importância dessa espécie para a natureza e como um todo. E sem a ajuda de nossos parceiros, os órgãos que fomentam, que patrocinam essas ações, nada disso seria possível. Eu não imaginava que a gente conseguiria trabalhar num projeto tão longo de conservação, né, que foi desde a ida da equipe para o Delta do Parnaíba, um trabalho maravilhoso que eles vêm desenvolvendo lá, agora até com reflorestamento de mangue, e agora iniciando, né, o primeiro pontapé para a conservação ex situ, né, a conservação dessa espécie menos conhecida dos xenartras, e trazendo aqui para o Zoo, vendo ele no recinto, desenvolvendo e agora, em breve, aí, se tudo der certo, reproduzindo, né, para que a gente possa reintroduzir essas espécies. E ver ele recuperado hoje, olhar ele ali, ver que o pelinho dele está brilhando, ele está gordinho, enche o coração de alegria. E a gente sabe que ele está no lugar certo. Não consigo nem mensurar o que eu sinto, né? Só de começar a falar eu começo a me emocionar. Mas eu acho que é o início de um projeto muito lindo. Primeiro zoológico a manter as três espécies de tamanduá. A gente já tem um sucesso na reprodução, na conservação das outras duas espécies, né? O mirim, o bandeira. E acho que é o primeiro passo aí para o tamanduá, um passo muito importante. É muita emoção que eu não consigo nem falar.